Vocês sabiam que no Brasil existe 45 milhões e 600 mil pessoas com deficiência? Seja ela visual, auditiva, motora ou a intelectual? 24% da população brasileira, que apesar de ter todas as leis que amparam, que lhes dão os direitos, eles não vivem numa sociedade inclusiva. Ainda existe muito medo, muito preconceito, que não possibilita que elas tenham uma vida com qualidade. Eu estou falando de Brasil. Vamos falar de Timóteo? Timóteo tem 22.280 pessoas com deficiência, ou seja, 27,5%. Esses dados são do IBGE de 2010. Onde estão essas pessoas? Por que elas são invisíveis? Por que não as vemos por aí? Elas estão totalmente à margem da sociedade. E elas precisam exercer o seu protagonismo. Elas sentem necessidade, elas são como nós, apenas têm uma deficiência, mas são pessoas perfeitas em todos os sentidos. Agora eu pergunto, onde estão essas pessoas aqui em Timóteo e o que elas significariam para a economia? O que elas se podem significar para a sociedade e para a educação? O que elas podem significar para cada um de vocês? Eu sei que se alguém aqui tiver uma pessoa com deficiência, a visão dessa pessoa vai ser diferenciada. Mas se não tiver, não é problema de pele, às vezes essa necessidade passa ao largo. Pasmem com outros dados. Deste um quarto da população brasileira, apenas 7% conseguiu completar o ensino superior. 14% o ensino médio completo, 18% fundamental, mas 61% nem teve acesso às escolas ou não concluiu o ensino fundamental. E esta situação recai direto no mercado de trabalho. Sem a mão de obra qualificada, como que eles vão conseguir o emprego? E dos 30 milhões de pessoas com deficiência em idade de trabalhar, pouco mais de 1% tem carteira assinada. Então, é preciso a gente problematizar que a situação é de 1/4% da população brasileira, da população timotense. Agora, vocês podem perguntar, por que é que eu milito mais na causa da inclusão? Eu sou pedagoga, trabalhei como diretora, professora, capacitadora, desde o ensino infantil até a universidade. Trabalhei com todos os tipos de deficiência e tive o prazer, fui convidada para trabalhar na PAI em 86, na recém-criada PAI daqui de Timóteo, hoje uma referência. Mal sabia eu que Deus estava me preparando para um presente muito grande que eu ganharia em 99. Em 99 nasceu a minha neta Alice, com cegueira total. E eu, que tinha acabado de me aposentar, com 30 anos na educação, como pesquisadora, praticando demais, eu não me vi pronta, me vi totalmente ao léu para tratar de uma pessoa com deficiência assim. Então, parti para estudar, para investigar, para aprender. E nessa época eu tive, inclusive, a oportunidade de participar de um programa do Ministério da Educação, o Educar para a Diversidade, onde nós trabalhamos no Leste Mineiro todinho, fazendo capacitações em todos os polos. Aí foi uma oportunidade de eu conhecer praticamente todas as histórias, todas as escolas do Leste Mineiro, todas as secretarias de educação. Eu tive a condição maior ainda de estar juntos com os mentores da educação especial. Foi quando movimentou mais, a partir de 2005. Então, eu tive contato com essas pessoas e, a partir daí, eu fui aprendendo, fui vendo a realidade das salas de recurso, a realidade das prefeituras em relação à educação do ensino especial, a luta para conseguir alguma coisa, e vi também as leis chegando. Então, eu participei de tudo isso, eu vivenciei. Mas, paralelo a esse estudo, fomos inserir a Alice. Na escola. A primeira escola,
rejeitou-a diretamente. Não posso receber. Eu não sei trabalhar com uma pessoa cega. Só que quem sabe? Né? A gente tinha que aprender. Isso aí, ela foi a primeira cega a procurar uma escola. A segunda escola aceitou-a bem demais, de braços abertos. Mas no primeiro mês do segundo período, a professora me chamou e falou assim, Alice, não vai ser promovida esse ano, porque ela não vai aprender a ler. Eu falei assim, puxa, como que você vai aprender como que são realmente as dificuldades, o que, que você tem que vencer para ler com as pontas dos dedos, para ler o Braille? A terceira escola foi feita uma inclusão real. A Alice ficou lá do segundo período até a oitava série. Nas séries iniciais, foi uma inclusão total, perfeita, interagindo com os colegas, aprendendo, com adaptação curricular e tudo mais. Mas, a partir das séries finais, a coisa não aconteceu. Por quê? Eram 9 professores, somente 1 ou 2 faziam de vez em quando adaptação curricular. Então, aí ela começou a esquecer tudo que ela tinha aprendido. Nós levamos no nono ano para uma escola pública, porque na escola pública já existia este amparo legal do professor de apoio, este amparo em relação a essas tecnologias, a capacitação. Quando chegamos na escola, cego não tem direito a professor de apoio. A lei não permite professor de apoio. Permite para surdo, para autista, para determinados casos de deficiência intelectual, mas o cego não precisa. Sendo que isso estava claramente nas entrelinhas da lei. Só que ninguém tinha buscado direito, mas nós buscamos. E conseguimos o professor de apoio, o direito do professor de apoio para a Alice, que agora está sendo dado para todos os cegos e baixa visão que estão vindo depois dela. Conseguimos o direito, mas não conseguimos o profissional. Não encontramos um profissional qualificado para trabalhar com as necessidades educacionais de uma pessoa com deficiência assim. E este professor, ele precisa... Essas ações inclusivas na escola, elas são de total importância, porque se você não adaptar as necessidades do cego, você não está equiparando as oportunidades. E com isso ele tem dificuldade para aprender, porque o cego, principalmente, várias deficiências precisam do concreto, pegar para aprender. Os olhos estão aqui e aqui, os dedos na ponta dos dedos e dos ouvidos. Se não lhes é oferecida essa oportunidade, não acontece aprendizagem. E principalmente os jovens nessa idade escolar, eles têm uma necessidade imensa de inserção aos seus pares, de necessidade de conviver, de socialização e tudo mais. Resultado, Alice não conseguiu completar o terceiro ano do ensino médio. E hoje, nós procuramos ainda alguma alternativa para que ela tenha vontade de estudar. E essa é a realidade da Alice. É a realidade da maioria das pessoas com deficiência que procuram a escola. Eu citei o exemplo dela, mas... Olha aqui, ainda hoje. Vejam, existe a rampa de acesso, existe o piso tátil, mas a cadeirante está impossibilitada de transitar. Por quê? Está tendo acessibilidade? Está. Acessibilidade está aqui. Acessibilidade física, arquitetônica está aqui. Mas por que ela não consegue transitar? Essa acessibilidade, ela falta muito quando você não consegue comunicar com a pessoa dentro do seu código, certo? Que é o Libras, o Braille, uma comunicação alternativa. Quando nós não conseguimos oferecer os instrumentos e as estratégias necessárias para, tanto na aprendizagem, quanto no lazer, quanto no trabalho, quando a gente não faz essa adequação, quando nós não cumprimos as políticas públicas que aí estão. Alice, ela gosta de tocar as pessoas e ver se ela é bonita ou não. E ela normalmente acerta. Ela acerta porque... ela tem o sentimento, ela capta aquela energia que a pessoa está passando. Ela diz que enxerga com os olhos do coração. Agora eu pergunto a vocês, nós,
sem uma deficiência aparente. Como que nós viveríamos neste mundo sem acessibilidade total? Como que seria a nossa situação? O problema está em nós. Nós que não damos esses direitos que estão preconizados na lei, que são próprios da ética pessoal, de um coração aberto, nós que não damos esses direitos às pessoas com deficiência, porque nós não temos, nós não promovemos a acessibilidade atitudinal. Nossas atitudes contradizem as necessidades, porque as leis estão aí, os direitos estão aí. O desafio, então, que a gente se encontra é como promover essa sociedade, essa escola inclusiva, que vai trabalhar de acordo com as diferenças individuais. Aqui não há necessidade nem de a gente pensar em deficiências, mas quantas necessidades individuais que a escola, que a comunidade, que a sociedade tem que prover. Então, nós temos primeiro que acabar com a rotulação, a discriminação e a exclusão. E daí surgiu a ideia do CREIA, que é o Centro de Referência em Educação Inclusiva Ativa. Procurada por um prefeito da época, ele me pediu que criasse uma escola para crianças do tipo da Alice. Não era muito bem por aí, não, mas o caminho era esse. Então, eu fui nos grandes centros para trabalho com cegos e surdos, tanto em Belo Horizonte, no Rio de Janeiro, em São Paulo, e trouxe agregado aquela realidade que eu vi em todo o leste mineiro. Nós elaboramos, estruturamos uma ideia para construir o centro ideal aqui em Timóteo. E foi isso que aconteceu. Nós começamos indo em janeiro, fevereiro de 2008. Eu tive a oportunidade de, pela Secretaria de Educação, selecionar os melhores professores da rede que quisessem aceitar o desafio de trabalhar com crianças com deficiências na aprendizagem, crianças cegas, surdas e com baixa visão. E nós começamos em fevereiro de 2008. Com 340 alunos e com 100 profissionais. Lembrando que o CREIA nasceu, nós já tínhamos na prefeitura o projeto AMI, que trabalhava com crianças com dificuldades na aprendizagem, que é um pouquinho diferente. Esses professores que foram convidados, eles se dedicaram totalmente à causa. Eles se tornaram perfeitos profissionais da inclusão. Eles aprofundaram seus estudos e sua prática dentro da sua especialidade. E hoje são verdadeiros multiplicadores, tanto do seu conhecimento, quanto dessa experiência ímpar com essas crianças. E lá no CREIA, nós oferecemos atendimento pedagógico, terapêutico e lúdico. E nós conseguimos provar que, a partir do momento que o sistema inclusivo funciona na sociedade, é possível tudo, é um possível trabalho maravilhoso. É possível você dar a essas pessoas uma qualidade de vida, uma aprendizagem real, uma aprendizagem duradoura e a alegria deles, e, como eles dizem, a alegria, a vontade de viver e a autoestima, resgatamos com a maior facilidade, porque eles convivem num ambiente que não tem nada que lhes impeça, não tem barreiras naquele ambiente. E por que é possível fazer isso, gente? Porque a legislação inclusiva já existe. As políticas públicas estão aí, completas. Nós precisamos de quê? De uma gestão inclusiva de verdade, seja ela política, ela precisa ser política e educacional. Nós precisamos de professores que realmente dominem a arte de trabalhar com as pessoas com deficiência, que queiram estudar cada dia mais, porque os estudos não acabam. Sempre tem uma novidade, a gente tem que estar sempre aperfeiçoando. Que o atendimento educacional especializado que exista na escola, ele funcione realmente, que ele trabalhe de acordo com os objetivos, e não seja uma simples sala naquela escola. Nós precisamos de uma família atuante, porque a família é que vai estar fazendo essa ponte dos seus conhecimentos, do seu conhecimento da pessoa, com a escola, com a sociedade. Então, a família está sempre do nosso lado. Precisamos de uma comunidade escolar participativa, porque a pessoa com deficiência, ela não é de responsabilidade do professor de apoio ou do professor da sala de aula. Ela é de responsabilidade de toda a escola. Todos têm que abraçar essa causa.
e como a rede de apoio, que graças a Deus a gente sempre conseguiu, parceiros dentro da prefeitura, parceiros na sociedade, nós conseguimos realmente uma sociedade inclusiva. Uma sociedade que vai estar preparada para tratar com igualdade todas as pessoas, independente da sua deficiência ou não. E se não tiver adequado, vamos partir para outras leis que vão possibilitar este processo, o acontecimento deste processo. No CREA, o que a gente ouve é justamente isso que eu falei, resgate de vida, resgate de autoestima, resgate de reconhecimento das potencialidades da pessoa. E tem várias demonstrações, coral, shows, atletismo. Conseguimos levar duas pessoas ao ranking nacional. Então, é muita realização, porque é que a gente, o que, que fica na gente? Se nós não reconhecermos realmente, se não nos conscientizarmos realmente dessa situação, nós não vamos ver as possibilidades, as potencialidades, a riqueza que é cada pessoa com deficiência. E aqui eu trago para vocês dois casos. A Cassiana, que nos procurou ao entrar no ensino médio, porque ela não sabia nada de exatas e ela queria passar no vestibular. Essa menina, ela se encontrou no CREA, principalmente no atletismo e na música. Ela que nunca tinha feito aula de educação física nessa casa, nunca tinha nas escolas, ela ganhou medalha de ouro em arremesso de peso. E lá no CREA ela aprendeu a aprender. Ela conquistou o diploma dela de psicóloga e hoje ela está terminando o mestrado na faculdade de São Carlos, em São Paulo. Então, é um exemplo que a gente mostra que quando você tem o apoio, quando você tem tudo, aí a coisa acontece. O caso da Sara, que chegou no CREA, precisando aprender tudo em relação à cegueira, ela foi classificada para o ranking nacional. E hoje ela está feliz, porque casou com um aluno cego do CREA também, constituiu a sua família e está feliz hoje com a sua filhinha. Então, gente, nós temos necessidade de continuar a identificar esses desafios, vencer esses desafios e remover essas barreiras. Temos que dar resposta adequada a esses desafios, entender o significado real da inclusão e ter a inclusão como filosofia de vida. A partir daí, nós vamos ter esta sociedade inclusiva. Preservando o valor da igualdade, nós vamos construir uma nova sociedade. Então, eu convido vocês para nos ajudar a reinventar esse futuro para as pessoas com deficiência, a abrir um horizonte de possibilidades para que elas sejam realmente protagonistas de sua vida. O convite está feito. Vocês aceitam? Muito obrigada.